A sombra que canta nos canaviais. Não me pergunte como cheguei a esse lugar ou por que permaneci. A herança de meu tio-avô, um velho casarão de taipa à beira de um canavial interminável no interior de Pernambuco, parecia um refúgio após o colapso da minha vida na cidade. A solidão, pensei eu, seria um doce. Era, na verdade, um veneno de ação lenta. Os primeiros sinais foram sutis. O vento que soprava entre os canaviais não produzia o mero sussurro esperado, mas uma melodia baixa e dissonante, como se alguém soprasse inconscientemente numa flauta feita de ossos. Os cachorros da vila próxima uivavam não para a lua, mas para as plantações, seus olhos injetados de um terror primordial. Os moradores, pessoas de pele curtida pelo sol e palavras raras, cruzavam a rua para não passar perto de minha cerca. Seus olhos evitavam os meus e sussurravam um nome que eu não entendia: o Cantador. Foi numa noite abafada, quando o canto do vento se tornou particularmente insistente, que decidi adentrar os canaviais. Uma insana curiosidade, a mesma que conduz os insetos para a chama, ardia em meu peito. Levei apenas um lampião, cuja luz dançante parecia ser engolida pela escuridão opressiva que residia entre os talos. Quanto mais eu caminhava, mais a geometria do lugar se tornava errada. Os canaviais não cresciam em fileiras retas, mas se torciam em espirais lentas e contra a natura, como os braços de uma galáxia primordial. O ar ficou pesado e cheirava a mel fermentado e terra molhada. E o canto agora era claro. Não vinha do vento, mas da própria terra, uma vibração profunda que eu sentia nos ossos, uma melodia alienígena que falava de ciclos de crescimento e podridão que existiam muito antes do primeiro homem caminhar sobre a terra. Meu lampião apagou-se de repente, não por uma rajada de vento, mas como se a própria escuridão o tivesse extinguido. Eu estava imerso numa escuridão absoluta, palpável, e foi então que o vi. Não era uma forma sólida, mas uma silhueta de pura escuridão, mais negra que a noite ao seu redor. Ela se erguia onde os canaviais se abriam em uma clareira, uma coluna tremulante e indistinta que desafiava a compreensão. Dela emanava o canto. Era a fonte. Tentáculos de sombra, semelhantes a raízes retorcidas, brotavam de sua base e se fundiam com o solo. E então a visão se abriu para mim, não através dos meus olhos, mas como uma verdade gravada diretamente na minha alma. Aquela forma não era apenas uma entidade terrestre. Ela era um fruto. Uma visão me atingiu. Eu via a terra de longe, um globo azul e verde suspenso no vácuo. E então, como se meu olhar tivesse uma lente de aumento cósmica, eu via finos filamentos de energia, uma miríade de raízes negras e sutis, brotarem do planeta e se estenderem para o espaço profundo, conectando-se a uma rede inconcebivelmente vasta que se espalhava pela Via Láctea. O Cantador era meramente o fruto maduro nessa região, a parte visível de um micélio cósmico que se alimentava de planetas vivos. Os canaviais não eram apenas seus cílios, eram seus estômatos, absorvendo não apenas a luz do sol, mas algo mais sutil, o próprio tempo e a consciência de tudo que vivia sobre o solo que ele infestava. Seus olhos, se é que podiam ser chamados assim, eram dois vórtices de um roxo profundo e pulsante, como estrelas agonizantes que se voltaram para mim. Eles não viam minha forma, mas sim a vida dentro de mim, o breve clarão da minha chama consciente no vasto e frio universo.
Uma voz, não em meus ouvidos, mas plantada diretamente na minha mente como uma semente de insanidade, ecoou: este mundo é um solo. As eras são as estações. Suas civilizações são florações efêmeras, belas e frágeis, que eu polinizo com desespero e colho com esquecimento. Eu não sou o senhor deste jardim, apenas um dos seus cultivadores. O universo planta e eu adubo. Minha canção é a vibração da matéria sendo reciclada. Você é um nutriente. Sua história, um breve agro. Sua alma, um átomo que retornará à melodia silenciosa entre as galáxias. Gritei, mas meu grito foi engolido pelo canto. Corri cegamente, sentindo os talos de cana se enroscar em meus braços e pernas como dedos famintos, arranhando minha pele, puxando-me para baixo. A melodia alienígena martelava em meu crânio, prometendo uma união horrível, uma dissolução naquele ciclo cósmico de consumo. Não sei como escapei. Talvez o fruto já estivesse saciado naquela noite. Talvez minha insignificância fosse tão grande que eu não valesse o esforço de ser digerido. Caí nos degraus do casarão, coberto de arranhões e de uma loucura incipiente. Agora escrevo essas palavras à luz de um dia pálido, mas a luz não traz mais conforto. Se olho pela janela para os canaviais ondulando suavemente ao vento, não vejo mais uma paisagem. Vejo um órgão de um organismo planetário. E quando olho para o céu noturno, já não vejo estrelas. Vejo os incontáveis frutos da mesma videira cósmica, brilhando com uma luz roxa e faminta em mundos distantes, cada um cantando sua própria versão da mesma canção de fome eterna. E o pior de tudo é que, às vezes, no silêncio de meu quarto, eu me pego cantarolando baixinho a melodia. Minha mente, tentando encontrar sentido no insensato, começou a compor sua própria versão do horror. E eu temo, oh, como eu temo, que quando os homens vierem com suas foices para a colheita, não serão os talos de cana que tombarão. A verdadeira colheita já começou. Ela é lenta e abrange eras. O canto não está apenas nos canaviais ou dentro de mim. Ele é a trilha sonora do universo. E ele está ficando cada vez mais forte.